Olá, meus amigos! Hoje vivenciamos momentos emocionantes na final entre Ponta a Ponta Futebol Clube e Natureza Viva no campo do Tricolor, no Centenário. A paixão pelo futebol uniu a comunidade em uma confraternização incrível. Agradeço a todos pelo carinho, e foi uma honra dar o chute inicial nessa partida cheia de emoção. Parabéns ao Natureza Viva pela vitória! É gratificante apoiar iniciativas como essa, especialmente no esporte, que promovem união e alegria. Um forte abraço e beijo no coração de cada um.